Olá, meus amigos e amiga, pessoal lindo, pessoal bacana demais, povo da paz, da alegria, felicidade. Desejo a vocês muitas bênçãos, muito sucesso, muita alegria, tá bom? Olha só, eu deixei um dedilhado para vocês, eu deixei os três vídeos com o mesmo dedilhado. Por quê? Porque eu quero que vocês aprendam esse dedilhado que eu desenvolvi para vocês. Eu vou dar um exemplo dele, pra você ter noção o que é esse dedilhado, tá? Vou te mostrar o que ele é capaz de fazer. Veja bem, esse ritmo aqui, ó, é valsa. Você vai tocar, ó, nessa longa estrada da vida. Isso é valsa, tá? Isso aqui, ó. Lá vai a chalana, bem longe se vai. Isso aqui é guarânia, tá? Isso aqui, ó. De uma vez o que fazer? Isso aqui é bolero, tá? Sinto que você está dividida entre eu. Isso é bolero, tá? Preste bem atenção. Esse dedilhado toca esses ritmos. Aí veja bem, isso aqui, ó. Ao te ver pela primeira vez, eu tremi tudo. Isso aqui é um rock. Esse ritmo é de rock, tá? Veja bem. Assim aqui, ó. Era um dia bonito quando ela chegou. Isso aqui é um pop, também rock, tá bom? Isso aqui, ó. Queria tanto te dizer que eu já não te amo. Isso aqui é um pop rock número 2, porque tem um, dois e o 3. Tem outro nome. Isso muda, às vezes muda nome de acordo com país para país muda. Então é bem, isso aqui, ó. Barco celeste, meu barco andará. Isso aqui é marcha, tá bom? Então é bem, isso aqui, ó. Vamos dar as mãos, um, dois, três. Quem errar o passo perde a vez. Isso é shot. E se eu disser para você que esse dedilhado faz isso tudo? Um dedilhado só. É por isso que eu estou insistindo para vocês aprenderem esse dedilhado, tá? Porque você vai fazer aqui, ó. Tá? Muito fácil. Vou deixar mais uma vez e estou indicando as músicas para você ter ideia do tanto de ritmo que ele faz. Só que aqui é muito pouco esse ritmo que eu estou deixando. Faz isso aqui também, ó. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela. Tá vendo? Faz também, ó. Aí você vem aqui, ó. Primeiro foi Estrada Viva, então, ó. Nessa longa estrada da vida, vou correndo e não posso parar, na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Na esperança de ser campeão, alcançando o primeiro lugar. Se é uma valsa, tá sendo dedilhada. Então você vai aqui, ó. Lá vai a chalana, bem longe se vai, tocando remanso do rio Paraguai. Ó chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Tá vendo? Isso é uma guarânia, né? Então veja bem. Essa daqui. Ao te ver pela primeira vez, eu tremi todo. Uma coisa tomou conta do meu coração. O dedilhado como serve aqui. Sinto que você está dividida entre ele e eu.
sabe o que é melhor pra sua vida, se é ele ou eu. Aí você vem aqui, ó. Deus, me diga de uma vez o que fazer. Devolva essa vontade de viver que ela roubou de mim. Tá vendo? O mesmo dedilhado. Eu espero que vocês estejam entendendo e vendo a diferença de um ritmo pro outro, ó. Pra terra celeste o meu barco andará, ali onde os santos já estão. Isso aqui é uma marcha. Celeste, meu barco andará. Tá vendo? Veja só o que esse dedilhado faz, tá bom? Aí, qual foi a outra? Eu coloquei aqui, ó. Era um dia bonito quando ela chegou. Tá vendo? Folha seca. Ó, o dedilhado é o mesmo dedilhado. Aí. Ela, ó, essa é folha seca, já foi. Ah, essa aqui. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela. E disse, nananana, nananana. Viu? O mesmo dedilhado. Entendam bem o que estou deixando para vocês. Aí veja só, qual a outra, vamos ver aqui, por exemplo, ó. Você é minha luz e estrada, meu caminho, ó, mesmo dedilhado. Te amar foi um erro, foi um erro te amar, mesmo dedilhado. Aí, ó. Toca a fita do meu carro, uma canção me faz lembrar você. Mesmo dedilhado, ó. Quando você se separou de mim. Mesmo dedilhado. Agora o shotzinho aqui, ó. Vamos dar as mãos, um, dois, três. Quem errar o passo perde a vez. Vamos dar as mãos, um, dois, três. Quem errar o passo perde a vez. É o mesmo dedilhado, por incrível que pareça. Bom, o que seria agora de ritmo pra gente colocar? Porque é muito difícil você achar uma música que ele não faça. Olha só. Não tem essa batida? Ela é balada, ó. Ontem retornei na areia. Tá vendo? Ela é balada, mas olha só aqui. Ó. Ontem retornei na areia, branca e ardente. Então te esperei. Tá vendo só? O mesmo dedilhado. É pena que você pense que eu sou seu escravo. Mesmo dedilhado, tá bom? Ó. Não me canso de falar que te amo. Mesmo dedilhado. Uhum.
sentado na porta, em sua cadeira de rodas, ficava o mesmo dedilhado. Tá vendo? Desde o dia em que amei você. Tá vendo? O mesmo. Você vai tocar tudo que é de música com esse dedilhado. Que vem aqui, ó. Garçom, aqui nessa mesa, você já cansou? Qualquer música. Eu não tô fazendo os acordes da música, eu tô mostrando o dedilhado, viu? Fazendo acordes aleatórios aí. Aí você vem aqui, ó. Nos braços de uma morena, quase igual um belo dia. Ainda me lembro meu cenário de amor. Um pião aceso, um guarda-roupa espancarado, um vestidinho amassado debaixo de um batom. Copo de cerveja, uma viola na parede. E uma rede convidando a balançar. No cantinho da cama, um rádio a meio volume. Cheiro de amor e de perfume pelo ar. É shot dedilhado. E dedilha forró também. Forrozão mesmo, doido, sabe? Dedilha também. Você vai aqui, ó. Ela nem olhou pra mim. Ela nem olhou pra mim. Você vai também. Você vai fazer. Só que é bem mais rápido. Por isso eu não tô deixando forró, que é bem mais rápido o dedilhado. Tá? Bem rápido o forró. Aí você tem que exercitar ele primeiro pra fazer. Ela nem olhou pra mim. Ela nem olhou pra mim. Passei hora no espelho. E aí vai. Bom, gente, esse dedilhado eu vou deixar ele pra vocês aí, tá bom? E vou deixar alguns acordes que eu utilizei, principalmente o Sol, né? Sol, Ré, Dó, também vou deixar alguns aqui, talvez, do tom de Lá. Mas o importante é esse dedilhado. Se você gostou, eu só quero uma coisa. Olha esse vídeo, insiste nesse dedilhado, que você vai dedilhar toda a música que você quiser, tá bom? Toda música que você quiser com esse dedilhado. Ele é único. E eu espero que vocês deem esse valor a esse dedilhado. Pois se você não tentar aprender esse dedilhado, você praticamente está se limitando a ficar com um ou dois dedilhadozinhos aí, que toca duas ou três ou quatro músicas. Esse aqui é universal, tá bom? Se você gostou, deixe seu like, se inscreva, compartilhe com seus amigos. E eu te deixo um abraço, meu muito obrigado. E tenho certeza que você vai fazer grande sucesso com esse dedilhado por aí, tá bom? Muito obrigado, meus amigos. Valeu! Tchau. Deixe seu like aí, faça um comentário, compartilhe esse vídeo, se inscreva em meu canal. Tem vlog, tem paródia, tem música e tem louvor. Se inscreva em meu canal. Muito obrigado.